trenó tá lindo. Quero ver arranjar uma rena. Todo mundo pode cooperar para fazer o Natal ainda mais especial. Sicredi, Feliz Natal! Prefeito, qual a tua avaliação do ano de 2015? O ano 2015 foi um ano muito pesado, um ano que praticamente houve a crise financeira, que chegou com muita força, mas a crise pior que a financeira ainda, eu acho que é a crise política. Essa nos afetou muito, né? Nos jogou nesse jargão dos políticos aí, todos estarem praticamente corrompidos, e isso nos deixou muito mal. E espero, né, que faça-se a limpeza, né? Eu sempre me espero muito na Itália, lá quando teve a operação Mãos Limpas, e tomara a Deus que aqui ocorra a mesma coisa. Eu acho que está acontecendo. Nunca se viu aí empresários de colarinho branco, como se diz, presos. Está acontecendo porque não existe o corrompido sem o corrompedor. Então, na verdade, corruptor, né? Então, na verdade, isso que aconteceu e está acontecendo, e graças a Deus eu acho que nós vamos ter essa limpeza ética. Prefeito, falou sobre crise. Quais os movimentos você fez nesse ano para superar a crise? Na verdade, nós temos problemas aqui, problemas de sempre, né? Quando se fala em saúde, a saúde, nós temos que aplicar 15% e aplicamos 25%, 27%, 28%, até 30% na saúde. E nós precisamos de sustentabilidade na saúde. Então, nós enxergamos isso, eu e o Dr. Francisco, que deveríamos privilegiar esse setor, porque é o que a gente pode dar para o município aqui, esse tipo de coisa. É um atendimento básico, mas de qualidade. Estamos conseguindo fazer isso, mas com muito custo, né? E esperávamos nós agora a aprovação do IPTU, não seria um reajuste do IPTU, mas uma atualização do IPTU, porque ele teve em 2004 e 2005 um valor de VPM equivocado, e infelizmente os vereadores não entenderam dessa forma, não entenderam da forma adequada, e ficamos só com o reajuste desse ano. Vai nos causar um problema para 2016, e esperamos nós, e aí temos que ser otimistas, que 2016 venha com uma outra tipo de ganho, né? O aumento do FPM, aquele consolidado 1%, também essas verbas que foram aí desviadas do público, aí, né, no caso do presidente da Câmara, existe um movimento da CNM para esse dinheiro desviado ser recuperado e vir uma parte para os municípios. Isso nos dá aí mais ou menos um mês e meio de orçamento, que nos ajudará muito, com certeza. Esse ano teve diversas discussões políticas na cidade, falou também em crise política nacional. Dentro do município, tu enxerga alguma crise política? Existe. Na verdade, é proporcional, né? É proporcional. A gente enxerga o município como uma célula que não é diferente do Estado e que não é diferente da nação. É mais ou menos a mesma coisa. Isso nos deixa muito entristecidos, porque a gente não tem como buscar. Eu vejo assim, um município tão próspero que nem o nosso, se nós tivéssemos uma união de todos, não precisaria nós buscar o exemplo de Brasília para aplicar aqui. É o contrário, nós somos a base, nós deveríamos dar um exemplo daqui diferente. E às vezes tu consegue ver que existe a política velha, aquela política mesquinha do toma lá, dá cá, e que não é o meu perfil. Para 2016, prefeito, o que a gente pode esperar? Eu leio muito, né, e sabe que a numerologia diz que 2016 é o ano de conclusão. O ano que vai, o número que vai gerir o 2016 é o número 9, que se chama o número de conclusão, e eu espero concluir aí o meu trabalho, e com muito respeito, eu e a minha esposa nos dedicamos a fio nesse processo, até o último dia vou fazer isso com muita força, como se eu estivesse entrando pela primeira vez na prefeitura. O que a numerologia diz sobre as eleições de 2016? Que eu estou fora. E que, na verdade, eu não enxergo o segundo mandato como um mandato bom. Eu acho que deveríamos ter, eu esperava a reforma política diferente, eu esperava que ela viesse com um mandato de 5 anos, porque num ano tu aprende, um ano e meio por aí, até tu acomodar as melancias, como se diz. E esperava que tivesse 5, 6 anos de mandato, e infelizmente a reforma foi uma reforma fajuta. Ela melhorou alguma coisinha no termos de campanha, que vai ser uma campanha mais curta, mais objetiva, enfim. Mas mesmo assim eu esperava que essa reforma fosse mais eficaz, né? Que tu pudesse regular mesmo que o ficha suja não entra, aquela história toda. E não houve reforma. Na verdade foi um factóide. E na tua primeira entrevista aqui na TV, que inclusive foi a primeira entrevista da Lagoa TV, tu disseste ser contra a reeleição.
Durante esse ano, tu acenou a possibilidade de ser candidato à reeleição. E agora? Na verdade, eu sempre tive a mesma posição, não retiro ela. Na verdade, tu tem que entender um processo de partido, né? Eu sou um soldado do partido. E hoje não adianta eu falar que eu sou candidato, não sou candidato, deixo de ser candidato, porque na verdade a avaliação é do próprio público, né? Eu sei que sou um cara esforçado, eu sou o que a gente tenta, a nossa administração não paga um salário bom, a gente tem tentado corrigir isso no decorrer dos tempos, o nosso salário talvez da região aqui é o menor, então eu estou tentando corrigir isso, não adianta eu reclamar do funcionário público às vezes, e o funcionário público não tem aquele bom salário, não tem aquela avaliação. Então o que que tu faz aqui? Nós preparamos o funcionário, damos curso para esse funcionário. Quando o funcionário está preparado, ele faz um concurso em outra cidade qualquer e sai do município. O que que acontece com o município? Tu perde muito com isso. Aquele profissional que estava treinado, que estava apto naquele setor, acaba indo para um concurso maior, e a gente não pode trancar isso porque é o processo de evolução do ser humano. Mas eu acho que nós, no momento que tu tiver aqui, um salário adequado, com um grau de segurança que a gente ainda tem aqui em Tapes, com uma proximidade que tu pode ir de bicicleta de ponto a ponto em 10 minutos, que tu pode andar a pé em 20 para qualquer lado da cidade, quer dizer, nós temos uma cidadezinha boa de viver, né? Então eu acho que se a gente tiver um salário legal, e aí a gente vai cativar pessoas para trabalhar em Tapes com muito mais afinco, e com certeza é isso que nós estamos atrás. Então a cada ano eu venho dando um aumento real, embora a duras penas, né? A gente sabe que isso vai impactar em mudanças estratégicas. Eu tenho mexido em coisas na prefeitura que não era mexido há anos, né? Eu sei disso, mas essas mudanças eu creio que ninguém tira, porque vai ficar para quem vier administrar depois de mim, com certeza, uma melhora significativa na administração pública. Resumindo, dentro do partido, o senhor é ou não é candidato à reeleição? Não, eu acho que tem muita gente com vontade, na verdade isso é bom, né? Porque se fosse ruim, ninguém queria, tem várias pessoas querendo. Eu sou uma pessoa de dar o lado, eu não sou de disputar, e então, no caso, se houver o consenso que outra pessoa qualquer queira ser o candidato, com certeza vai ter o meu apoio. E o PDT tem feito um bom trabalho, né? Então a gente tem que avaliar isso. Desde que entrou em 2005, o PDT revolucionou muitas coisas, saúde, educação, enfim, várias, talvez a gente não conseguiu dar um embelezamento na cidade, mas é decorrência de tu ter que escolher, ou tu tapa a cabeça ou os pés, então é aquela história do cobertor curto. Mas a estrutura que a gente tem hoje nas creches, escolas, deve muito que começou lá em 2005. E nós continuamos isso, e aí aprimoramos a saúde, com certeza. Hoje não temos fila na saúde, remédio em dia, não temos a média complexidade. Mas Camaquã é muito próximo e a gente tem esse convívio fraterno com eles, e a coisa melhorou bastante. Prefeito, planejamento para 2016, já tem algum que possa nos adiantar? Bem, vamos começar com a mão muito fechada, porque é um ano de encerramento de mandato, um ano de conclusão, então nós vamos começar sabendo, tem que fazer uma avaliação até março para ver o que que a gente pode gastar, o que que pode influir, o que que a gente pode fazer de projetos novos. Não adianta eu querer fazer sem ter aquele dinheiro depositado para fazer a coisa. Então eu quero encerrar com um mandato tranquilo, um mandato muito, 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 muito assim, limpo, tranquilo com a comunidade, dizendo o seguinte: eu tinha e fiz, eu não tinha e não pude fazer. Com a mesma clareza que eu digo sim, eu consigo dizer não para as pessoas e fazer eles entender que o processo é esse. Não tem fingimento, não tem tu dizer que vou fazer sem poder fazer. Eu acho que isso me deixa muito tranquilo. O que a comunidade tapense pode ouvir do prefeito Silvio Rafael no final desse ano de 2015? Eu acho que nós temos que ter muita esperança, né? Eu acho que o ser humano por si só, ele se revoluciona cada ano. Eu acho que é um ano de empreendedorismo, é um ano de sobrevivência. O ser humano tem muito disso, né? E a criatividade tu enxerga todo dia. Tu vai nas pequenas empresas, grandes negócios, tu vendo a nossa agricultura se aprimorando. Hoje nós temos uma diversificação que está chegando. Talvez o ano que vem a gente consiga introduzir o milho na várzea aqui, que é uma evolução. Então, a soja já entrou, quer dizer, os pequenos estão avançando para outros mercados, tem gente vendendo para o Zafari, que para nós é uma alegria. Então, temos exemplos bons. E eu acho que nós temos que